que é durante a Copa, você sabe que se o Brasil for para a final, você não vai. É. Como é que divide esse sentimento? Esse sentimento é o seguinte, é você apitar bem o jogo que você tem que apitar, treinar junto com os outros, e depois que o Brasil é classificado, você vira turista. Quem quer virar turista? Pediu a Avelange mais um ingresso, aí a tua mulher ir para lá, que pode ir na final, assistir a final contigo, depois você fica pela Europa para aproveitar a passagem. Enfim, mas chegou na hora, o Brasil perde, eu falei para ela, ó, não vê mais, eu vou apitar mais um jogo, não sei qual é. E os jogos iam, o Austin Rodrigues, assim, eu falava na Rádio Globo, talvez eu esteja sendo preservado. E o Austin Rodrigues, com aquele seu humor, assim, preservado, é preservativo. Preservativo não é legal, não. Que o cara usa e joga fora. Ô, rapaz, para com isso. E aí eu acabei apitando a final da Copa do Mundo. Eu estaria, porque o Brasil é campeão do mundo, e quem sabe eu poderia ir na outra, mas é o destino. Eu fui, apitei a final. Você nunca saberia. É, mas eu tinha ter chance. Eu fui, apitei e chegou na Copa de 86, foi o Romualdo que apitou muito bem a final também. Só voltando no tempo, você apitou um jogo que o Evaristo estava na final. Fla-Flu? Não, é Catar. Ih, Catar é a técnica. Perdeu de 4, levou um chocolate. E aí, tem história dele desse jogo? Mas não, é aquele lance que você deixou de dar, aquele lateral, do lateral saiu um corner, do corner saiu um gol. Evaristo, para com isso. Até hoje ele cruza comigo aqui na Praia Ipanema. Pô, não, naquele jogo do Catar, Evaristo, teu time não entrou em campo. Como não entrou em campo? Choveu, tudo enlameado. O cara foi tirar o cara e coroa, começou a pular a poça d'água. Porque no Catar não chove. Aí o campo todo molhado, o alemão já entrou em campo, deu carrinho, caiu de aquecimento, tal. Eu olhava do basculhando do vestiário, o time alemão treinando na lama, e cadê o Catar? Não entraram em campo. O cara corou, o cara não foi. Como não foi? Foi pulando. Aí tomamos passeio, e o Evaristo, mas não, você prejudicou o Catar. Digo, vai tomar banho, cara. Você que mandou chover. Meu colega de faculdade, Evaristo e Antônio Clemente. Quando eu apitei a final da Copa do Mundo, eu digo, é um jogo, é responsabilidade, é ansiedade, mas eu não tinha consciência do que representava. Eu não tinha consciência que a minha carreira, aquilo ali é o marco da carreira, antes e depois. Eu não tinha consciência da responsabilidade que era para os outros árbitros brasileiros eu ter que apitar bem, não podia apitar mal. Só depois, chegando ao Brasil mais tempo, eu cheguei 30 e tantos dias depois que eu fui passear, estava previsto. Eu ia passear depois da Copa porque eu achava que eu não ia apitar. Mas calhou de apitar. Quando eu voltei, 40 dias depois, o Armando Marques falou assim, Arnaldo, se sou eu, chego um dia depois, vou de carro de bombeiro, mandando beijo para todo mundo e tal. Eu digo, Armando, para com isso. A bola foi tranquila de pegar? A bola era um... Eu tinha roubado já a bola para o árbitro italiano, Gonella, na final de 78. Acabou o jogo, eu peguei a bola, cheguei no vigiário, esvaziei e botei na mala dele. Aí 10 minutos depois chega o cara da FIFA, please, de bola. Aí demos as bolas, ele levou. A bola do jogo estava na mala do Gonella. Na Copa de 82, eu digo, eu vou levar a bola. Aí, mas como é que eu vou levar a bola? Eu tenho que me meter no meio. Se a bola sair para a lateral, não dá. O Romualdo saiu correndo atrás da bola, não sei se pegou a bola. Eu não, eu fiquei no meio assim, olhando, o jogador pegou a bola ali, o outro apareceu aqui, eu encostei aqui, o cara foi passar, me meti no meio. Peguei a bola, levantei e trouxe a bola que está aqui comigo até hoje. Ninguém nem tocou nela. Não, nem mandei. Aí esvaziei e guardei. Aí o cara veio, a bola. Dei todas as bolas e fiquei com a minha guardada. Acabou, cheguei em casa, enchi a bola, cheguei no hotel. Aí eu pegar a assinatura, eu não posso pegar. Porque se eu mandar o vestiário pegar a assinatura, vão pegar minha bola, eu perdi a bola. 25 anos depois, eu fui apitar um jogo comemorativo. E estavam todos os jogadores, menos o Zolf. Goleiro e um outro que morreu da Itália. Aí todos assinaram. Eu tenho a bola assinada por todos os 19, 20 jogadores.